31ª prova 200 livre masculino módulo 1. Essa prova ocorrerá em série única. Nadam, raia 2, Pedro Assis, Santo Antônio. Raia 3, Gustavo Dias, Santo Antônio. Raia 4, Arthur Brecker, Santo Antônio. E na raia 5, Henrique Vilela, Santa Doroteia. Atenção, Clara Timo, sua identidade encontra-se na mesa de som. Clara Timo. Blessing.